amigos, eu sou o Nick Ellis e estou de volta com a música 224. A música de hoje é Hungry Eyes, do Eric Carmen, que está fazendo aniversário da banda Raspberries. Eu pensei em tocar a música do Raspberries, Go All The Way, mas não estava com vontade de tocar guitarra hoje, então vou tentar tocar essa Hungry Eyes aqui no ukulele, vamos ver se sai, tá? Música 224 era essa outra música do Eric Carmen, mas eu achei meio deprê. When I was young, I never needed anyone. Making love was just for fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. But when I dial the telephone, nobody's home. Feel so insecure.
Love so distant and obscure remains the cure. Just for fun, those days are gone.